Moraes atuou fora do rito contra bolsonaristas. Gabinete do ministro do STF ordenou por mensagens e de forma não oficial a produção de relatórios pelo TSE. Boa noite, Eduardo. Tudo bem? Seguinte, conversando com a Cristina, ela pediu que a partir deste relatório e desse em diante, tá, onde você coloca Supremo Tribunal Federal, coloque, por favor, Tribunal Superior Eleitoral. O número do processo nunca fica em aberto. Colocar, no caso desse e dos próximos, a não ser que tenha alguma outra contraindicação, o 4781, tá? E de ordem, colocar como de ordem do Dr. Marco Antônio, tá? Por quê? Porque atualmente o ministro passa por uma fase difícil, qualquer detalhe, qualquer peninha pode virar amanhã depois mais um objeto de dor de cabeça para ele, tá? Então, ficaria para todos os fins, que é de ordem dele, do Dr. Marco, que ele manda enviar, né? É para a gente, aí é tudo bem. Ninguém vai poder questionar nada, etc. Falar, mas de onde que surgiu isso? Caiu do céu? A pedido de quem? E etc. Né? E colocar em cima, repito, Tribunal Superior Eleitoral, processo como nesse aqui já que você mandou, por favor, 4781, e de ordem do Dr. Marco Antônio Martim Vargas, juiz, eu não sei qual é o cargo que ele tem no TSE, né? Mas enfim, juiz, auxiliar, ou juiz, enfim, né? Do Tribunal Superior, da Presidência, enfim, por favor, tá? E eu aguardo outra via. Muito obrigado. Na verdade, quem conversou com a Cristina não fui eu, só para ficar claro. Foi o Jefferson, que trabalha comigo no Supremo. E, em um primeiro momento, eu até pensei em colocar meu nome de ordem do juiz, do Ayrton Vieira, etc., etc. Mas, pensando melhor, fica estranho, porque eu não tenho como mandar para você, que é lotado no TSE, um ofício ou pedir alguma coisa e você me atender, sem mais nem menos. Eu teria que mandar um ofício para o presidente do TSE, pedindo para que ele passasse depois, repassasse essa ordem para você, para que você aí me atendesse. Porque embora saibamos que entre nós as coisas são muito mais fáceis, né? Justamente porque temos um mínimo múltiplo comum na pessoa do ministro, mas eu não tenho como formalmente, se alguém for questionar, vai ficar uma coisa muito descarada, digamos assim, né? Falar, mas como? O juiz instrutor lá do Supremo manda para alguém lotado no TSE, se alguém, sem mais nem menos, obedece, manda um relatório, entendeu? Ficaria chato. Daí nós termos evoluído no raciocínio e pensado que ficaria melhor um juiz do TSE, né, mandando para nós, que aí ninguém pode questionar nada. Obrigado. Preciso ver, eu acho que não, viu? É que é muita coisa. Eu acabei não colocando tudo, que eu coloquei outras coisas que falavam mais de um 4-2 do que isso, que foi o que ele pediu, né? Mais um 4-2. Se o senhor falar, eu altero. Talvez seja mais interessante colocar, Eduardo, alterando, pelo seguinte, quem mandou isso aí exatamente agora foi o ministro, e mandou dizendo, ah, vocês querem que eu que faça o laudo, não sei o que, sabe? Ele tá, assim, muito, ele cismou com isso aí. E como ele está esses dias sem sessão, sem isso, sem aquilo, ele está com tempo para ficar, entendeu? Procurando, né? Agora ele mandou ir esses três. Como eu não me lembro, honestamente, né? Porque a gente é tanta coisa, é por isso que eu perguntei para você. Mas se não, talvez seja melhor pôr, tá? Alterar mais uma vez, fazer o quê, né? Porque aí satisfaz sua excelência, tá bom? Obrigado. Então, mas tem coisas que fundamentam, ele quer que coloque mais ainda. Na verdade, ele quer que ele coloque o que ele acha, né? Mas o que tem é mais que... Eu altero, o que tem é mais que essencial para isso. Eu vou alterar aqui rapidinho. Concordo com você, Eduardo. Se for ficar procurando, vai encontrar, é evidente. Mas o que você disse, o que já tem, é suficiente. Mas não adianta, ele cismou, entendeu?
Quando ele cisma, olha, é uma tragédia. E pode ter certeza, se você colocar esses outros, como você falou que vai colocar agora, ele vai amanhã depois, se for o caso, vai encontrar outros e falar que, sabe, que só a gente aqui não encontra, não sei o quê. Difícil, viu? Difícil. Mas enfim, vai. Se você puder quebrar o galho aí, alterar, por favor. Porque senão ele vai falar que ele mostrou alguns e a gente não fez constar. Obrigadão. Eduardo, as postagens que temos do Paulo Generoso, do Paulo Figueiredo, do Constantino, o ministro achou que estão muito voltadas para a pessoa dele, ministro. Por favor, consiga para nós postagens desses três nas quais eles criticam as eleições do TSE, defendam um golpe, enfim, nesse sentido. Ficamos no aguardo. Obrigado. Tudo bem, conselheiro. Vou tentar baixar a postagem dele que ele não comente do ministro. Mas a maioria, se não quase todas, ele fala do ministro. Eles são complicados. Mas vou na caça e aí a gente troca as postagens. Na verdade, é só trocar as URLs. Obrigado! Seguem os dados. Se o caso, Eduardo, apele a data dos três relatórios, fazendo novos. Ele quer porque quer que não conste postagens envolvendo o nome dele. Obrigado. Apele a data dos três relatórios, fazendo novos. Peça para o Eduardo analisar as mensagens desse, para vermos se dá para bloquear e prever multa. Por volta das 17 horas, Douglas Ferro avisou que na revista Oeste encontrou apenas publicações jornalísticas. Não estava falando nada e perguntou o que então ele deveria colocar no relatório. Ayrton Vieira respondeu em seguida: use a sua criatividade, e riu. E completou: pegue uma outra fala, opinião mais ácida. E o ministro entendeu que está extrapolando com base naquilo que enviou. Vou dar um jeito, disse Tagliaferro, entre risadinhas. Uma reportagem publicada hoje à tarde pela Folha de São Paulo afirma que o gabinete do ministro do STF, Alexandre de Moraes, usou mensagens de forma não oficial para ordenar que a Justiça Eleitoral produzisse relatórios sobre a atuação de aliados do ex-presidente Jair Bolsonaro. Documentos que, depois, embasaram decisões do ministro no inquérito das fake news no Supremo. A reportagem cita dois pedidos de monitoramento e produção de relatórios sobre postagens do jornalista Rodrigo Constantino, apoiador de Jair Bolsonaro. Um deles em 28 de dezembro de 2022.